bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada. Aqui quem fala é Eduardo do canal Full Speed Brasil. Satisfação como sempre logo de início, agradecendo a presença de vocês aqui. Faço porque eu amo, faço porque eu gosto, faço porque eu sou apaixonado pelo mundo das duas rodas. E olha só que espetáculo! Uma 4 cilindros, Honda 650F, CB 650F, uma moto aí estilo Naked, possui seus 4 cilindros, 650 cilindradas. Logo no início vou pedindo para vocês também deixarem o seu like, galera, porque é isso que me motiva a estar fazendo vídeo como esse, vídeo para mim, para nós, para todos que somos apaixonados pelo mundo das duas rodas. Vamos lá! Primeira marcha, experimentando um pouco aqui a nave, mandando um salve aí pro meu amigo Júnior, feliz proprietário dessa máquina. Olha só que ronco maravilhoso que tem esses 4 cilindros, hein, galera? Testando um pouco a agilidade aqui na curva, mostrando ser uma moto bem ágil. Aqui estou no asfalto, pegando um pouco de irregularidade, passou bem pela irregularidade. Aqui freiei bem em cima da lombada, também testando, aproveitando para testar os freios dessa máquina. Eu vou parar aqui na frente, galera, para mostrar um pouco dessa beleza, essa Honda CB 650F. Mandando um salve pro filho do Júnior, Enzo. Enzo, futuro piloto, hein? E grave esse nome, Enzo. É isso mesmo, Enzo, sucesso. A moto do seu pai é linda e logo você vai ter uma moto também. A galera, um salve pra galera de skate, do patins. Vamos lá, galera, vou fazer um retorno aqui e parar num lugar mais tranquilo. Aproveitar que não escureceu ainda 100% pra gente pegar um pouquinho dessa moto. Olha só que legal, fazendo uma curva, acelerando, trocando em marcha. Vamos parar aqui mesmo, galera. Aqui é o estacionamento. Aproveitar aqui para pôr em ponto morto. Vejam só, mostrando o painel. O painel dela é 100% digital. Aqui mostrando o neutro. Tem ali mostrando também a quantidade de combustível, hora. Do lado de cá é o velocímetro. E ali em cima, vamos acelerar para vocês verem. Subindo é o contagiros. Meu lado direito é o corta-corrente, né, onde dá acesso para a ignição e a partida elétrica, né, partida na moto. Vamos desligar, mostrar um pouquinho de detalhe essa moto para vocês. É isso aí, galera. Um salve aí, beleza? Os apaixonados pela moto. Então, como eu vinha dizendo, galera, essa é a CB 650F, produzida pela Honda. A moto do meu amigo, ele já pôs aqui slider, é um item importante aí para caso derrube a moto, alguma coisa, ela protege a moto de eventuais quedas e danos maiores aí no tanque, alguma coisa. Também está aqui com o retrovisor esportivo. Vamos dar um 360 graus aqui na moto, galera. Como eu falei para vocês, olha só os coletores, 1, 2, 3, 4, é uma moto aí de 4 cilindros. Olha que legal a frente dessa moto, bem bonita, um design bem bacana. Aqui eu não sei se é original, deve ser sim, fumê, pisca fumê, bonito, né? Possui aqui o ABS, como mostrei anteriormente ali para vocês. A moto possui ABS, um freio bem bacana, né? Duplo freio de disco na dianteira, né? Freios duplo na dianteira e freio também a disco aqui na traseira. Ela também já está equipada com um escape. Aqui é um escape, já possui seus coletores direto, que proporciona ainda mais esse ronco esportivo. Essa aqui é uma versão também especial. Olha que bonita essa cor, galera. Vê se vocês conseguem pegar um pouquinho aqui, aproveitando o restinho do sol. É um vermelho metálico, né? Eu filmei anteriormente, não sei se vocês viram aí, a CB500F, uma nova CB500F na cor laranja. E também vem com aquela faixa preta aqui, né? Bem bonito, remetendo um ar mais esportivo. E esse modelo da 650, da CB650F, também vem com uma faixa que deixa um ar bem esportivo. O banco
Ele não é um banco bipartido, mas é um banco que remete também à esportividade, pois é como se fossem 2 andares, né? Aqui pro piloto e pro garupa. E esse banco, galera, eu confesso que eu achei bem macio. Eu tenho uma Yamaha MT-07, ela é um banco bipartido, é um pouquinho mais seco o banco. Esse banco, por não ser bipartido, ele acaba sendo mais confortável, principalmente para o garupa, que também tem um espaço maior. Aqui é a alça de segurança. Muitas pessoas perguntam, nossa, mas onde que vamos segurar e tal, né? Não, geralmente essas motos esportivas, ela vem com uma alça aqui para você segurar. Eu vou subir aqui para vocês verem. Eu tenho em torno de 1,70 m, vejam só, tô com os 2 pés no chão, não tá totalmente, né? Eu estou com a ponta do pé no chão, tenho 1,70 m de altura, mas confesso que está bem confortável, a posição de pilotagem bem bacana. Aqui você também pode regular o guidão colocando um pouco mais para frente, mais para trás, só soltar os parafusos. Você não pode fazer ou levar no seu mecânico de confiança. Vamos falar um pouquinho da ficha técnica dessa moto, galera. Fiz a minha colinha aqui. Então, é um motor DOHC, específico aí da Honda, né? Motor de 4 cilindros, 650, mais especificamente 649 cilindradas. Essa moto possui 6,22 kg de torque, né? Aí em torno do seu 11.000 giros. Uma moto 4 cilindros, as motos 4 cilindros têm a característica de encher o motor com uma rotação maior, né? Diferente de algumas motos de 2 cilindros, que o torque você já em mais baixa rotação. Só que em compensação, o 4 cilindros na pista tem um desenvolvimento um pouco melhor aí, né? Do que uma de dois cilindros. Aí as duas são ótimas, né? Vai de gosto de cada um. Eu confesso que essa moto ela é bem gostosa de andar. Eu acelerei ali, você vai linearmente acelerando e ela vai despejando a sua potência gradativamente, gradualmente, e você encontra uma potência maior quando você aumenta o giro do motor. É bem bacana, eu gostei. Câmbio de 6 velocidades, gasolina. Vamos ver aqui o que a gente consegue mostrar interessante para vocês também. 195 kg. Então, para uma moto de 650 cilindradas, também ela não é muito pesada. Eu tenho algumas motos que acaba sendo um pouquinho mais leve, outras um pouco mais pesada, mas confesso para vocês que andando, galera, você não sente esse peso. A gente pode falar quase 200 quilos, não sei o que, mas não reflete isso na hora que você está andando. Aqui a suspensão traseira possui regulagem, não sei se vocês estão conseguindo visualizar ali. Ela possui regulagem. Uma moto bem bonita. Eu vou ligar aqui novamente, galera, para vocês verem um pouco mais do ronco desse motor e como ficou. Girando a chave, lado direito, como eu falei para vocês, acionando aqui a parte elétrica. Eu gosto de apertar a embreagem, uma dica aí, apertar a embreagem para livrar o motor, deixar um pouquinho mais solto. Olha que ronco lindo, hein? Vamos ver agora o farol aqui, a frente dela, acesa, invocada, como se fosse 2 olhos ali, e o farol central na frente. Vamos acelerar um pouquinho, galera, vamos acelerar um pouquinho, vamos, porque a gente gosta. Linda moto, sucesso, Honda CB650F, exclusivo para vocês no canal Full Speed Brasil. Siga-me também, galera, lá no Instagram, @EduFullSpeedBrasil, @EduFullSpeedBrasil. Um salve e agradecendo também ao Júnior, um salve pro seu filho Enzo, e muito obrigado, Júnior, por eu estar sendo privilegiado e poder andar na sua máquina. Valeu, fique com Deus, acompanhe um pouquinho, vamos andar um pouquinho com essa máquina? Fique com Deus, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Tchau, tchau. Vamos acelerar um pouquinho, que vai entregar a moto pro dono, ele deve estar preocupado. Olha que ronco lindo, hein? Aqui no buraquinho. Nossa, tá roncando bonito. Freio na lombada. Honda CB650F no canal Full Speed Brasil. Vem comigo, galera, vamos andar mais um pouquinho com essa moto e levar de volta pro dono. Tá chegando sã e salva, pode ficar tranquilo, Júnior, que eu tô cuidando bem da sua criança.
vermelho. Meu, eu ia encerrar o vídeo aqui, mas confesso que é muito gostosa, tá muito prazeroso de dirigir essa moto. Eu já tô com a minha Yamaha, quem quer conhecer, Yamaha MT-07, eu tenho por mais de 3 anos, né, algum tempo já com ela. É uma moto um pouco diferente, por exemplo, é 2 cilindros, mas olha aqui. Fazendo a curva, concentrada aqui pra vocês, roncando bonito, muito gostosa a moto, muito gostosa. Tava falando, galera, tenho a minha MT já faz em torno dos 3 anos. E eu já tô querendo trocar, né? Porque a gente, não que a moto seja ruim, pelo contrário, é ótima, mas uma 4 cilindros como essa aqui pode ser que seja a minha próxima moto. Galera, fique com Deus, obrigado por estarem vendo esse vídeo, obrigado Júnior novamente, satisfação, fique com Deus, deixa o like, Full Speed Brasil, tchau, tchau.